Uma raia. A raia, tubarão, tartaruga, alamuru. Deixa eu ver. Esse aquário tá demais. Um peixe passou aqui coladinho com a gente. São dois mel, Luiz, então, né? Mãe. Lá no vidro do outro lado da raia. Não é raia, não. Bia, a raia. Opa, aí, é o que é isso? É o que é isso? Opa, que peixe é esse? Caramuru. Opa, lá. Você viu? Olha lá. Aqui. Ela passou bem aqui colando. Olha ele andando. Vem ver a tartaruga aqui.